rapaziada, beleza? Show! Seguinte, não gravei fazendo isso aqui, terminando isso aqui, porque cheguei, o celular tava com pouca bateria, não botei pra carregar hoje à tarde também, não deu tempo, muita correria. E aí eu fiz aqui, né? Vou até mostrar pra vocês aí. Então, videozão curto, rapaziada, bem curtinho mesmo. Deixa eu até enquadrar aqui, ó. Igual eu falei, ó, eu cortei os dentes. Aí, o que que eu fiz? Eu peguei esses dentes. Esses dentes que eu tirei daqui, ó, desse espaço aqui, e soldei eles aqui. Não necessariamente assim, ó, cortei esse aqui e soldei ele aqui. Cortei tudo, baguncei e juntei. Então, você olhando ele assim, ó, ele dá um pouco a mais de grossura, né, de espessura, né, no diâmetro dele. E deixa o dente também, ó, mais forte. Então eu acabei soldando ele por dentro, assim, e aqui no pé dele aqui, ó. Então, assim, não dei aquele nossa, aquele acabamento. Ficou alguns lugares que eu tenho que dar um repasse de solda, por causa da mão rápida. Mas ficou filé. Aí o que que acontece, rapaziada? Essa peça aqui, aí eu vou ter que vir aqui agora aqui, por causa de cabacice minha. Falta de experiência, na verdade. Deixa eu enquadrar aqui, ó. Eu vou ter que vir com a lixadeira, com alguma coisa, e dar o acabamento aqui por dentro. Eu até bolei isso aqui, ó. Peguei uma barra, de preferência uma barra que caiba lá no, na sua furadeira. Fiz um rasgo, ó, no meio. Vou botar uma lixa aqui. Vou ligar na lixadeira e vou vir dando esse acabamento aqui por dentro. Por quê? Por causa da falta. Como eu nunca fiz esse tipo de serviço, esse camarada aqui tem que entrar com a válvula aqui. Só que com a rebarba de solda, ele não entra, né? E na lima, até que tem pouca coisa. Então, assim, vai ser bem tranquilo de tirar. Mas eu curti o resultado. Como aqui, a oficina aqui fica perto, então não dá pra ir até muito tarde. Mas amanhã provavelmente eu faço a alça aqui de cima. Não tenho material aí, mas eu dou um jeito de arrumar. E eu tenho que arrumar a borracha para poder fazer a vedação dessa válvula. Eu comecei a fazer aqui e não vou terminar hoje. Comecei a cortar essa chapa aqui, ó. Essa chapa aqui ela deve ter 3 ou 4 milímetros, alguma coisa assim. Que aí ela vai funcionar aqui, ó. Ela vai funcionar aqui assim, ó. Então, eu preciso fazer o que? Depois que eu fizer esse sistema aqui, eu tenho que dar um jeito de fazer ela abrir e fechar. Ela vai trabalhar lá dentro assim, ó, de ponta cabeça. Então aqui, né, quando a broca estiver trabalhando, ela vai trabalhar assim. Então a válvula tem que entrar por dentro da broca. Quando bater, isso aqui tem que subir, a lama entra, e na hora de voltar, a lama fecha, né, dá o peso aqui, então não deixa. Eu vi a galera cortando aqui, dando um corte aqui no meio, e fazendo a dobradiça aqui. Até o momento é o que eu vou fazer, se nas pesquisas eu não encontrar nada melhor, e fazer. Eu vi uma rapaziada fazendo também como. Eles pegavam uma borracha, é até mais simples. Pegava uma borracha de tapete de carro, cortava nessa circunferência aqui, no caso a circunferência de fora, soldava uma chapinha assim, ó, só para botar o parafuso, e essa borracha aqui em cima ela já fazia serviço. Aí ela não pode ir soldada assim, ó, em cima, ela tem que ir embutida. Então você tem que botá-la aqui, fazer o corte e fazer a solda por dentro para em cima ficar plana. Tanto que eu
Vou usar essa parte aqui, ó. Que aí ela vai vedar certinho. Tava olhando aqui, ela tá com a vedação boa. Mas aí eu preciso encontrar a... Eu preciso encontrar a bendita da borracha. Que eu não encontrei ainda. A solda aqui também ficou muito boa. A solda aqui ficou da hora. Mas dito isso aí, rapaziada. Vou terminar o vídeo por aqui. Beleza? Você que não é inscrito no canal, se inscreve, dá essa força. Show, chega junto. E vamos que vamos. Isso aqui é a parte 2 da broca. É, provavelmente amanhã eu devo terminar ela. Amanhã, durante o almoço, aí eu vou dar uma... Vou atrás da borracha. É, e parafuso, que eu acho que o parafuso eu não tenho. Eu devo ter aí, mas é parafuso fino. Quero botar um parafusinho responsa pra colocar. E aqui... É, aqui na ponta, rapaziada, eu vou fazer simples, vou pegar uma, ver até se eu encontro uma barra de vergalhão. Pegar a barra de vergalhão e só fazer a alça, dar uma caprichada aqui na solda. Eu vi um vídeo do cara que, sim, gostei. O cara simplesmente furou e parafusou, não é nada. Então, assim, talvez você não tenha máquina de solda, a parte lá de baixo não é... Essa parte de baixo aqui tem como fazer sem esse reforço aqui, ó. Sem essa parte mais grossa. Se você tiver só a lixadeira, você faz isso daqui. Você corta ela. Aqui você faz o corte, né? E aqui, ó. O que, que você pode fazer na válvula? Você pode dar um corte na lateral. Botar uma chapa. Essa chapa você parafusa o... Você parafusa lá o... Como é que é? A borracha para fazer a vedação. Então, assim, você já vai ter o esquema, né? Para poder vedar. E bota um parafuso de cada lado só para reforçar. E faz uma abraçadeira e bota a abraçadeira aqui. Pronto. Resolveu seu problema. Você faz sem... Não fica 100%, mas dá para quebrar um galho. Então, sei, rapaziada. Vamos que vamos.